Músicos do campo e da cidade se apresentam no Galpão Nativo desta semana. Os nossos convidados vêm da região metropolitana e do Vale do Rio Pardo. O grupo Fundo de Campo, uma família unida pela paixão à música nativista. E a poesia campeira nas composições de Tiago Oliveira. Saudade de cada rincão, entrego a minha gente o meu coração neste canto simples. Galpão Nativo, todo domingo às 10 da manhã.